Antes de começarmos, vou pedir para você, que ainda não é inscrito em nosso canal, que já se inscreva e ative o sininho das notificações, para ficar por dentro de todas as nossas orações. Já deixe também o seu gostei, porque isso é muito importante para o canal. E deixe também o seu nome e o seu pedido de oração nos comentários para estarmos orando por você em nossas orações especiais diárias. Então vai lá e já deixe o seu nome e o seu gostei. Oração transformadora para perdão de pecados e arrependimento. A Bíblia, em 1 João 5,4, nos ensina que todo aquele que é nascido de Deus não vive praticando o pecado, mas aquele que nasceu de Deus o protege, e o maligno não o toca. Essa passagem revela a fragilidade do ser humano em viver uma vida perfeita e santa diante de Deus. Todos os seres humanos nascem com a natureza pecaminosa. O pecado é uma característica que nos acompanha desde o nascimento. Como alguém sabiamente disse, não pecamos porque escolhemos pecar porque já somos pecadores. Por isso, o perdão de Deus é essencial para nos restaurar a cada vez que falhamos. Se o perdão fosse retirado da nossa vida, todos estaríamos irremediavelmente condenados. Lamentações 3:22-23 nos lembra da imensa misericórdia de Deus. As misericórdias do Senhor são a causa de não sermos consumidos, porque as suas misericórdias não têm fim, renovam-se a cada manhã. Grande é a tua fidelidade. Sem a misericórdia divina, estaríamos perdidos, mas a fidelidade de Deus nunca falha. Entretanto, para que a misericórdia de Deus nos alcance, é necessário um arrependimento sincero. Quem se recusa a reconhecer seus erros e pedir perdão será incapaz de experimentar a bondade de Deus. O arrependimento genuíno é a chave para acessar a graça e o perdão de Deus. Em Salmo 51:17, a Bíblia nos ensina: os sacrifícios para Deus são o espírito quebrantado. A um coração quebrantado e contrito não desprezarás, ó Deus. Aqui, vemos que Deus não rejeita um coração arrependido. O Senhor se agrada de um espírito contrito, pronto para se submeter à sua vontade e buscar sua misericórdia. Embora a Bíblia fale sobre o clamor dos pecadores, ela também nos lembra que existe um clamor que Deus nunca ignora: o pedido de misericórdia. A misericórdia de Deus é um reflexo de sua natureza, e Ele nunca será indiferente a um coração que busca perdão. Agora, com um coração sincero, vamos nos voltar a Deus em oração. Senhor, diante de Ti me humilho e peço que me cubras com a Tua justiça, pois somos todos impuros, e nossas ações, mesmo as boas, são como trapos imundos diante de Ti. Se Tu contares as nossas iniquidades, ninguém poderá suportar. Não venho em minha própria justiça, mas na justiça do Teu Filho, Jesus Cristo, que foi entregue para nos salvar do pecado. A Tua palavra em Ezequiel 33:11 nos ensina que não tens prazer na morte do ímpio, mas em que ele se converta de seu caminho e viva. Eu confesso diante de Ti meus pecados e falhas. Peço que me perdoes, Senhor, pois pequei contra Ti. Como o publicano em Lucas 18:13-14, eu também venho diante de Ti com humildade, sem ousar levantar os olhos ao céu, reconhecendo a gravidade dos meus erros. Minhas boas ações não podem me salvar, mas o sangue de Jesus tem poder para me purificar. Pai, venho a Ti em nome de Jesus e confesso todos os meus pecados, conhecidos ou desconhecidos. Peço que por Tua graça, Tu me perdoes e me purifiques de toda a iniquidade. A Tua palavra diz em João 6:37 que de maneira nenhuma lançarás fora o que vem a Ti. Senhor, não me rejeites e não retiras o Teu Espírito Santo de mim. Lembra-te do sacrifício de Jesus na cruz e derrama sobre mim a Tua misericórdia. Estou cansado de cair e falhar, Senhor. Ajuda-me a permanecer firme em Ti. Não quero mais ferir o Teu coração. Livra-me de todas as minhas transgressões
e concede-me a graça de viver em vitória sobre o pecado, assim como Jesus fez quando esteve na terra. Desejo, como o apóstolo Paulo, declarar que sou mais que vencedor. Romanos 8:27, sobre o pecado. Senhor, ajuda-me a direcionar meus pensamentos e sentimentos para as coisas eternas e não para as temporais. Em 1 Samuel 2:9, Tua palavra nos ensina: Ele guardará os pés dos seus santos, mas os ímpios ficarão em silêncio nas trevas, porque o homem não prevalece pela força. Muitas vezes, Senhor, fiz promessas de não cometer os mesmos erros, mas, infelizmente, falhei novamente. Minha própria força é insuficiente. Mesmo sabendo o que é certo, continuo caindo. Somente Tu, Senhor, tens o poder de manter um homem de pé diante das tentações. Perdoa-me, Senhor, pelas vezes em que pequei e entristeci o Teu Espírito Santo. Arrependo-me profundamente por seguir meus próprios caminhos e interesses, distantes de Ti. Espírito Santo, rendo-me totalmente a Ti. Coloco minha vida nas Tuas mãos e peço que Tu governes todos os aspectos de meu ser, para que eu não sucumba ao pecado. Senhor Deus Todo-Poderoso, submeto-me completamente ao Teu Espírito, como diz em Gálatas 5,16. Andai no Espírito e não cumprireis os desejos da carne. Desejo viver em sintonia com o Teu Espírito, sensível à Tua voz. Não permita que meu coração se torne duro como o de Faraó, Êxodo 7:11, mas que ele esteja sempre disposto a ouvir e seguir a Tua direção. Se Tu contares as nossas iniquidades, ninguém poderá suportar. Não venho em minha própria justiça, mas na justiça do Teu Filho, Jesus Cristo, que foi entregue para nos salvar do pecado. A Tua palavra em Ezequiel 33:11 nos ensina que não tens prazer na morte do ímpio, mas em que ele se converta de seu caminho e viva. Eu confesso diante de Ti meus pecados e falhas. Peço que me perdoes, Senhor, pois pequei contra Ti. Como o publicano em Lucas 18:13-14, eu também venho diante de Ti com humildade, sem ousar levantar os olhos ao céu, reconhecendo a gravidade dos meus erros. Minhas boas ações não podem me salvar, mas o sangue de Jesus tem poder para me purificar. Pai, venho a Ti em nome de Jesus e confesso todos os meus pecados, conhecidos ou desconhecidos. Peço que por Tua graça, Tu me perdoes e me purifiques de toda a iniquidade. A Tua palavra diz em João 6,37 que de maneira nenhuma lançarás fora o que vem a Ti. Senhor, não me rejeites e não retiras o Teu Espírito Santo de mim. Lembra-te do sacrifício de Jesus na cruz e derrama sobre mim a Tua misericórdia. Estou cansado de cair e falhar, Senhor. Ajuda-me a permanecer firme em Ti. Não quero mais ferir o Teu coração. Livra-me de todas as minhas transgressões e concede-me a graça de viver em vitória sobre o pecado, assim como Jesus fez quando esteve na terra. Desejo, como o apóstolo Paulo, declarar que sou mais que vencedor. Romanos 8:27, sobre o pecado. Senhor, ajuda-me a direcionar meus pensamentos e sentimentos para as coisas eternas e não para as temporais. Em 1 Samuel 2:9, Tua palavra nos ensina: Ele guardará os pés dos seus santos, mas os ímpios ficarão em silêncio nas trevas, porque o homem não prevalece pela força. Muitas vezes, Senhor, fiz promessas de não cometer os mesmos erros, mas, infelizmente, falhei novamente. Minha própria força é insuficiente. Mesmo sabendo o que é certo, continuo caindo. Somente Tu, Senhor, tens o poder de manter um homem de pé diante das tentações. Perdoa-me, Senhor, pelas vezes em que pequei e entristeci o Teu Espírito Santo. Arrependo-me profundamente por seguir meus próprios caminhos e interesses, distantes de Ti. Espírito Santo, rendo-me totalmente a Ti. Coloco minha vida nas Tuas mãos
e peço que Tu governes todos os aspectos de meu ser, para que eu não sucumba ao pecado. Senhor Deus Todo-Poderoso, submeto-me completamente ao Teu Espírito, como diz em Gálatas 5,16. Andai no Espírito e não cumprireis os desejos da carne. Desejo viver em sintonia com o Teu Espírito, sensível à Tua voz. Não permita que meu coração se torne duro como o de Faraó, Êxodo 7:11, mas que ele esteja sempre disposto a ouvir e seguir a Tua direção. Amo-te de todo o meu coração, Senhor, mas reconheço que não posso viver conforme os teus padrões sem a tua ajuda. Por isso, me apego a ti e imploro por perdão pelos meus pecados passados. Também peço forças e graça para não cair novamente. Tua palavra em Jeremias 31:34 diz: E não ensinará mais cada um a seu próximo, dizendo: Conhecei ao Senhor, porque todos me conhecerão, desde o menor deles até ao maior, diz o Senhor, porque perdoarei a sua maldade e nunca mais me lembrarei dos seus pecados. Senhor Deus Todo-Poderoso, peço humildemente que Tu cumpras essa promessa em minha vida. Como diz em Isaías 1:18, ainda que os vossos pecados sejam como a escarlata, eles se tornarão brancos como a neve. Apaga as minhas transgressões, Senhor, e não te lembres mais delas. Ajuda-me a conhecer-te mais profundamente e a cultivar o teu temor no meu coração, em nome de Jesus. Tem misericórdia de mim, ó Deus, segundo a tua bondade. Segundo a abundância das tuas misericórdias, apaga as minhas transgressões. Lava-me completamente da minha iniquidade e purifica-me de todo o meu pecado. Reconheço as minhas transgressões e o meu pecado está sempre diante de mim. Somente contra ti, Senhor, pequei e fiz o mal diante dos teus olhos. Pois, desde o meu nascimento, fui concebido em pecado e minha mãe me trouxe a vida em iniquidade. No entanto, Tu desejas a verdade no mais íntimo do meu ser. É no oculto que me ensinas a verdadeira sabedoria. Purifica-me com hisopo e serei limpo. Lava-me e serei mais branco que a neve. Faz-me ouvir alegria e júbilo, para que os ossos que quebraste se alegrem. Esconde o teu rosto dos meus pecados e apaga todas as minhas iniquidades. Cria em mim, ó Deus, um coração puro e renova em mim um espírito reto. Não me afaste da tua presença, Senhor, e não retire de mim o teu Santo Espírito. Restaura em mim a alegria da tua salvação e sustenta-me com um espírito disposto a obedecer. Amém. Que o Senhor te abençoe e te guarde. Que Ele te proteja e te envolva com o seu escudo. Que o Senhor faça resplandecer o seu rosto sobre ti e te conceda sua força, cobrindo-te com suas asas. Que o Senhor te abençoe e te guarde. Que Ele te proteja e te envolva com o seu escudo. Que o Senhor faça resplandecer o seu rosto sobre ti e te conceda sua força, cobrindo-te com suas asas. Amém.